fone, cruzando empatia em VIP, 39,99 kg. E a super promoção, cura filé, em peça, saco, 29,99 kg. Mineco sem ter carnes, uma casa de carnes diferente, como você nunca viu, com muitas variedades. A Vega Casa do Norte, de preços jamais vistos em todo o Tá bom. Miaco, Santa Canis, eles são comida do mais custoso.